O que é e como acontece a suspensão por perda ou roubo ou furto, por exemplo, tá? Lembrando, quando acontecer isso, primeira coisa é cuidar da sua saúde. Se alguém roubou, se alguém, sei lá, tá fazendo uma coisa com um revólver perto de você, dá o que você tiver que dar de equipamento e vai se proteger. Simples assim, deixa que o equipamento, no meu entender, é prioridade de toda e qualquer pessoa, é se proteger a sua vida. Se proteger é fundamental. E a sua vida você não tem outra, né? Então, deixa o equipamento para lá. Então, o que é que você deve fazer como gestor de telecom? Aconteceu isso com um funcionário, com qualquer colaborador. Ele ligando para o prestador, ele também vai conseguir bloquear a linha. Ou você liga e solicita esse bloqueio. E aí só um cuidado que você deve ter, tá? Que pode ser com custo ou sem custo. Não para você colocar o bloqueio, mas sim colocou o bloqueio e ainda permanece a prestadora de telecom cobrando por aquele serviço. E aí você tem que, na ligação que você fizer, confirmar que você quer um bloqueio sem que haja custos para você. Você não está usando o serviço, não é verdade? Mas já aconteceram situações, existem prestadores que fazem um bloqueio sem nenhum problema, mas bota um bloqueio em que você vai ter custo ainda mensal ou diário sobre o serviço. Então, tenha esse cuidado e você pode solicitar isso sempre que acontecer. Aconteceu? Faz esse processo. Se foi uma coisa de perda, que você depois encontrou o equipamento, você consegue ligar para a prestadora e solicitar o desbloqueio. Ou, se foi roubo, furto ou qualquer outra situação que você não tem mais aquele equipamento ou não tem o chip, aí você faz o processo de troca de chip, manda outro chip para o usuário, para o colaborador, e ele vai lá utilizar a mesma linha, os mesmos serviços que ele tinha, só que num novo equipamento, seja um aparelho celular, ou tablet, ou modem, qualquer um que seja, e o chip que você colocou um novo perante essa situação que ele não tem mais o equipamento. Então, fique ciente como é que acontece essa suspensão, que aí é um bloqueio normalmente temporário, você não tem uma definição de dias, mas você pode fazer essa solicitação. E não esqueça de bloquear o aparelho caso ele tenha sido furtado ou roubado. Porque existe um número de série do equipamento, que é o IMEI, e você com essa numeração, ele começa com 35 e tem, se não me engano, um total de 15 números, você passando para a prestadora essa informação, e lógico, faça um boletim de ocorrência explicando a situação, coloca o número da linha, se for possível, o número de série do aparelho, marca o modelo, o máximo de informações possíveis que vai servir para a polícia poder avaliar aquela região, aqueles lugares, até, se for possível, buscar esses meliantes. Mas bloqueio de aparelho vai facilitar para que não seja utilizado esse mesmo equipamento de forma ilícita. Alguém vai lá, compra o aparelho e começa a usar. Então saiba que são esses os fluxos que são feitos quando acontece um bloqueio, perda e roubo. Normalmente, quando a pessoa ligar ou quando você, como gestor, ligar, a operadora já vai direcionar para fazer esse bloqueio do aparelho. Mas pode ser que não seja, contudo, é bom sempre você ficar ciente de como é que é o fluxo. Se sempre tem um boletim de ocorrência, facilita para você deixar tudo organizado, tudo registrado, até nesse meio, vamos dizer, policial que você sofreu esse fluxo. Lógico, você não vai ter boletim de ocorrência em caso de perda, mas furto e roubo, sim.